Denis, recolheu o DJ, mas vai pro corpo o Jacarezinho, suspendeu na boca do gol com o veneno, Fabelinho pra rede! Gol do Florestal, Fabelinho, o iluminado Fabelinho, ele aparece como um foguete ao lado da marcação, tinha sem marcação em cima dele, mas o que invadiu para a direita, lance de perigo, bateu cruzado, é golaço! Também de Quito, recebeu pelo setor direito, ele deu um passinho pro lado, pra meter um foguete pra cima do jogador, voltou de novo, agora sim, pro cruzamento, a bola perigosa no gol! Gol! Do Florestal, de novo ele, o pequenininho Fabelinho, mas eu não sei quantos metros tem o Fabelinho, mas é inaceitável. Quito vem nela para fazer o levantamento, olha ali a bola perigosa, levantamento foi feito, chegou no rebote, no gol! Gol! Do revelação, Gustavo! De voleio, uma pinta para o Fabelinho, o craque do jogo, lá vai o incansável iluminado, pediu bola o Denis aqui, lá vem ele, olha, lindo drible, tocou no Denis, pode marcar de voleio, golaço! Gol do título! Está uma pintura de gol de Denis, jogada toda de Fabelinho pela direita, ele poderia ter dominado, mas arriscou, e arriscou porque tem qualidade, de voleio para meter para o fundo da rede.